Pessoal, tudo bem com vocês? Vou começar aqui, gente, molhar minhas plantas. Porque nesse calor tem que molhar. Eu molho duas vezes ao dia. Porque aqui tá bem quente. Olha, gente, mesmo nesse sol que tá fazendo, ela tá bonita, olha. Mas eu molho duas vezes, porque aqui tá muito quente mesmo. E aí, na região de vocês, tá bastante calor também? Aqui tá demais, gente. Muito quente mesmo. Olha que bonita que isso aqui também tá, ó. Tem até flores. Essa daqui, ó, tem florzinha até aqui embaixo. Que gracinha, gente, olha. Mas se não molhar duas vezes ao dia, elas não resistem. Agora eu vou molhar isso daqui, ó. Isso aqui é um pezinho de morango, ó. Tem que mudar sempre também. Essas aqui, ó, são mudas que eu plantei e tive que colocar esses tijolos aqui, ó, porque a minha cachorrinha, ela veio, já estava bem pega, gente, isso aqui, ó, tava pega essa mudinha aqui, ela veio e arrancou. Aí eu tive que pôr esses tijolinhos aqui, ó. Esse daqui também. Só que essa daqui ela não arrancou, não. Ainda bem, né? Mas eu vou tirar ela daqui, senão ela vai ainda tirar esse tijolo daqui e vai arrancar. Olha ela aqui, ó. Olha como que tá o tempo aqui na minha cidade. Não tem nenhuma nuvem, pessoal. Olha só. E agora são, acho que 10 e pouquinho da manhã. E o sol tá bem quente mesmo. Ainda bem que tá batendo um ventinho, olha. Dá pra perceber, né? E eu vou usar esses ingredientes aqui, ó, pra fazer o pudim. 3 ovos, leite, uma caixinha de leite condensado, a mesma medida de leite, tá? Vou usar mesmo essa caixinha aqui pra medir o leite. Agora eu vou pôr no liquidificador. Mas antes da gente bater os nossos ingredientes, eu vou fazer a calda, tá? Já coloquei o açúcar aqui, ó, na panela. 1 xícara, tá, pessoal? Nessa receita que eu tô fazendo, vai só 1 xícara. Já está pronto, agora eu vou pôr 1/2 xícara de água.
Bom, pessoal, a calda já está pronta, olha. Ela ficou escurinha assim, gente. Acho que é por conta do açúcar, tá? Agora eu vou pôr aqui na forma. Agora eu vou deixar ela esfriar um pouquinho para mim passar assim nas laterais da forma. Agora vamos bater os ingredientes. Despejar aqui na forma e vou pôr em banho-maria. Assim que estiver pronto, eu volto aqui com vocês, tá bom? Fiz também uns picolézinhos, olha. Gente, aqui tá muito, muito calor mesmo. Então tem que fazer alguma coisa bem refrescante, né? Agora eu vou levar ao freezer. Daqui a pouco já está pronto. Meus amores, o pudim está pronto. Olha. Agora é só desenformar. Pessoal, olha, acabei de desenformar. Olha, ficou bem bonito. Olha quanta calda, gente. Nossa, o cheirinho tá maravilhoso aqui. Agora eu vou tirar um pedaço aqui pra mim, gente, vou provar pra vocês verem. Eu vou dizer pra vocês se ficou bom ou não. Mas eu sou suspeita, né, gente? Mas tudo que a gente faz com carinho fica bom, né? Olha. Agora vamos por aqui, ó. Vamos provar, né? Deixa eu pegar uma colher aqui. Vamos provar. Ficou muito bom, gente. Uma delícia mesmo. Olha, queria que vocês estivessem aqui para provar junto comigo. Muito bom mesmo. Então é isso, pessoal. Vou saborear aqui. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Deixe o seu like, seu comentário. Se você gostou, se você não gostou, também deixe seu like, tá bom? Pra mim, vai ajudar bastante o canal. E não esqueçam de tocar no sininho, tá, pessoal? Você que chegou aqui de paraquedas, não saia sem deixar o seu comentário, seu like, sem ativar o sininho, tá bom? Até o próximo, fiquem com Deus!